Eu vou falar pra você o seguinte. Tem desenhista urubu. Meu Deus, porque urubu, que negócio é esse aí? Desenhista urubu, só não faltava essa. Desenhista urubu é aquele que ele tá voando. Ele tá voando lá em cima, na sua sabedoria, no seu conhecimento, na sua alta capacidade, entendeu? Tá voando com as asas abertas, coisa mais linda, né? O urubuzão. Aí ele olha para baixo e vê lá um campo mais lindo de flores. Vamos acabar aqui. Flores. Que flores é essas aí? Vamos dar um exemplo. Girassol. Você já viu a plantação de girassol? Não? Também não. Vamos fazer uma básica. A plantação de girassol. Aí lá de cima ele vê aquela plantação de girassol, a coisa mais linda. Lá no meio tem uma carnicinha desse tamanho aqui, também da ponta desse dedo, olha pra cá. Tamanho da ponta desse dedo. Sabe o que ele faz? Ele vai direto naquela carniça, bicho. Ele vai direto na carniça. Ele não tá nem aí pras flores, ele não tá nem aí, ele vai direto na carniça. Da mesma coisa, tem desenhista desse jeito. Ele vê o seu desenho, por mais que o seu desenho tá lindo, maravilhoso. Se ele vê uma torturinha lá no cílio, ele vai dizer: esse cílio aqui tá torto, esse cílio aqui tá errado, esse aqui, essa orelha aqui tá não sei o quê. Essa eu criei, essa é minha, Bert Celles Isaías, tá? Essa é minha, registrada. Não vai tomar, não. E não esqueça de curtir, de compartilhar. E fique esperto aí que tá vindo vídeo aula bacana aí, tá bom? Então é isso aí, até o próximo. Valeu, tchau, tchau! Vou tentar fazer graça, não deu certo. Vai depender de você. Tá nas suas mãos esse canal, tá bom? Vai, clica aqui, ó. Não tenha medo, não tenha medo, porque você não vai levar nenhum choque. Ah, desculpa, você já é inscrito. Desculpa aí, não sabia. Bom, mas se não for, tem jeito, tem que clicar aqui, ó. Clica nessa carinha aqui, ó. Clica nela. Vem cá, vem cá. Deixa Deus te usar, meu querido.